Fala galera, seguimos aqui nesse arraial maravilhoso e claro, delicioso, com certeza arraial dos criadores. O evento tá top e olha só quem nós temos a honra de receber aqui no canal. Tá preparado porque eu vou falar de você aqui, meu irmão? Tô não, mas manda ver, manda ver. Manda ver? Tô não, manda ver. Um dos maiores atores do Brasil, do mundo e claro, em breve de Marte, graças a Elon Musk, que está monitorando o nosso parceiro Jefão pra poder gravar aquele conteúdo bravo lá em Marte também. É de lei, não pode soltar, cara, não pode soltar. Jefão, uma honra, irmão, receber você aqui no canal e seja bem-vindo, meu parceiro. Prazer é meu, cara, todo meu. Mano, conta pra gente. Tem uma novidade aqui hoje, hein? Vai? É nada, Jefão! Jefão! Depois vocês vão assistir. Vai ser ao vivo essa parada, irmão? Vai. Hoje vai ser. Então hoje, vocês se preparem que eu vou ver uma coisa que vocês não vão ver. Aliás, vão. Porque depois, vai estar nas plataformas, vivo, né? Eu vou ver ao vivo. É diferente. É totalmente diferente. Porque eu vou estar... Mano, aqui vai ser outra atmosfera. É outra atmosfera, tá ligado? Irmão, como é que tá sendo pra você fazer parte dessa festa maravilhosa e reencontrando também grandes amigos? Cara, aqui pra mim tá maravilhoso. Inclusive, eu desfiz da passagem que eu ia lá pro Rio de Janeiro, não fui. E vim direto pra cá, só vou lá pro Rio amanhã. Hoje eu curto aqui. Cara, que da hora. Mano, cara, a sua carreira, ela começou a dar um boom nos últimos anos. Né? Quando você começou a criar esse conteúdo mais 18, você imaginava que você ia ganhar essa moral que você tem hoje, irmão? Nunca. Mas, tipo assim, trampo atrás de trampo, todo dia, tentando inovar alguma coisa diferente pra trazer pro pessoal. E isso me fez levar onde eu tô hoje, cara. Digo pra você. Todo dia. Gravando, buscando novidade, buscando opinião do público, que isso é muito importante. E aí, trabalhando certinho, a gente alcança sucesso, mano. Mano, mas o que aconteceu assim que o Jefão olhou e falou, cara, vou virar ator pornô, irmão. O que aconteceu na sua vida? Você falou, cara, gostei, vou começar a gravar essa parada. O pessoal vai falar assim, pô, nega, tu mal picota, né? Tu tem cara de quem faz um filme. Eu falei, é, vou fazer. Então, já que vocês estão falando que eu tenho cara, por que não? Ganhar já, dinheiro, né, cara? Já tá levando a fama sem levar o bagulho. Então, pera aí, vamos ganhar grana e se pode ser parada, irmão. É, ganhar dinheiro. Fazer o que a gente gosta, ganhar dinheiro, não tem coisa melhor. Você entendeu, irmão? E eu vou falar pra você, esse ano também eu fui convidado a gravar. Teve umas meninas com... Eu vou te falar até o nome, quem foi que me chamou? Tiffany Rocha. Pô, Tiffany, eu vi que vocês gravaram esses dias também. Você, DJ Rafa. Então, eu falei, mano, eu vou entrar. Falei, deixa só eu começar, eu conseguir organizar minhas paradas, porque isso aí vai querer requerer um tempo maior da minha pessoa. Tá perdendo duas coisas, dinheiro e prazer da vida. E com as melhores aí, Jefão? Dinheiro e os prazeres da vida. Com toda certeza, irmão. Jefão, pra gente finalizar, meu parceiro, eu sei que você tem que curtir a festa, tá com seus amigos aqui certeza, também, né, irmão? Cara, alguma novidade chegando pra galera? O que o público pode esperar do Jefão nesse segundo semestre de 2024? Tem muita gente pedindo pra mim gravar com uma ex-BBB. E ela aceitou o convite. É loira, tá, gente? Já tô dando só o papo, é loira. Eu sei quem é. Ela aceitou o convite. Aceitou? Todo mundo pedia esse conteúdo pra mim e pra ela. Aí eu entrei em contato com ela. De imediato ela me respondeu, a gente conversou e combinou de fazer. Ô rapaziada, papo reto, de verdade. Cara, eu sou um cara que eu não tenho problema com a minha masculinidade. Que mulher em sã consciência vai falar não pra esse negão aqui, irmão? Papo reto. Que é a retardada que vai falar não? Só se falar, mano, realmente eu não seguro o rojão, aí eu não vou. Ou eu não curto legal, né? Que, pô, é difícil a mulher falar isso. Difícil, irmão. Que mulher dispensa um pretinho básico, né, Jefão? Nenhuma. Pretinho básico, trabalhador. Trabalhador, tá? Muito duro, por sinal. Cheiroso, pô. Não dá pra dispensar, né? Mano, tem alguma atriz que você... Alguém que você queria muito gravar, que você fala, mano, o dia que eu gravar com essa pessoa, eu consegui chegar onde eu queria, irmão? Cara, meu sonho
Era quem se aposentou, a Mia Khalifa. Ela se aposentou naquelas. Ela se aposentou convite. Vai que eu mando o convite, né? Então, galera, vamos fazer barulho. Mia Khalifa e Jefão. Então, bora. Vamos fazer barulho. Vamos fazer barulho nessa parada, tá ligado? Jefão, irmão, uma honra receber você no canal. Parabéns pelo trabalho, pela sua história. Você é um cara top e foda pra caralho. Porra! Foda pra caralho. Irmão, o que precisar, a JR Television tá aqui de portas abertas pra você e pra toda a sua equipe, viu, meu irmão? Demorou, tamo junto. E precisar também, qualquer coisa, gente. Mas tá aí. Vambora. Quem sabe quando eu começar a gravar, não chamo as amigas pra gente fazer a collab junto com o Jefão também. Já tá convidado. Não, Jefão. Até chama as amigas. Você tá zoando, Jefão. Jefão, você tá brincando. O que aconteceu hoje foi fora do meu irmão. Mas vai trocar ideia em off, Jefão. Rapaziada, Jefão agora chamou, agora a parada ficou séria, hein? Tá convidado. Tô convidado, vixe. Esquece que agora... Agora vocês vão vir pro lado negro da força, rapaziada. Vai ser outro nível. Sigam, passa o Instagram pra galera, siga o Jefão. @Jefão_ator. Sigam o brabo, chamem pra collab, porque o cara é brabo de verdade. E daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!